O Biel, né, Biel? É, o Biel. Essa família, Marcos, qual também tem passado uma luta, né? Tem passado aí uma batalha. Mas eu posso ver isso assim, a folga do Senhor, a paz do Senhor. Pensando, imaginando assim, a gente vai, né? O sufoco que a gente passa com os nossos filhos. Mas quando a gente perde poder, né? Quando a gente perde, quando nós não temos mais alcance em algumas situações, né? Imagina o desespero dos pais. Eles têm lutado, eles têm batalhado aí na fé deles, né? Eu tenho certeza que amanhã, que no final, glória a Deus, vai dar tudo certo. Aleluia! Em nome de Jesus. Para aquelas que estão querendo aqui compartilhar com os irmãos, né, as bênçãos das quais o Senhor tem realizado a vida deles, que é como a gente sempre prega. Nosso Deus é um Deus que é o mestre, é professor, e ele nos ensina no meio do deserto, no meio das dificuldades. É lá que a gente conhece o caráter de Deus, né? É lá que a gente vê os grandes milagres. Eu quero estar aqui para compartilhar com os irmãos, né? Testemunho da vida deles, em nome de Jesus. Graça e paz, igreja. Amém. Subir aqui, a gente sofreu, né? E sabe aquele culto que você precisa chegar? E eu sou mesário, irmãos. E aí a gente já chega nervoso, porque vou até usar um quebra-gelo para ver se descontrai, porque eu estou muito nervoso. Você precisa chegar e aí, perto já de encerrar a eleição, a pessoa está lá atrás da urna lá: moço, não funciona, não está indo. Eu falei: meu Deus, não vai dar tempo de eu chegar no culto, eu preciso chegar nesse culto. E eu falei: meu Deus, está tudo normal até agora, se tem que trocar a urna, vai demorar, mas eu falei: não vai dar tempo. E a senhora: está tudo bem, eu estou digitando e não está indo, não está funcionando. Irmãos, eu escutei o barulho da unha dela, ela estava na tela. Ela achou que era touchscreen. Eu falei: meu Deus. Eu falei: a senhora está digitando no lugar certo? A senhora está no teclado dela? Ah, não, estou não. Aí eu falei: perto, já quase terminando. Deixa eu ver se entende, se ela não está aqui, porque aqui perto da escola, vai que eu vou constranger a pessoa. Está lá na porta: moço, tem alguma coisa errada nessa eleição, estão fazendo coisa errada. O que que foi, moça? Meu nome não está aqui na porta. Eu falei: meu Deus. Eu falei: a senhora se candidatou? Aí ela falou: não, eu vou tentar explicar, está liberado, então pode entrar. Mas, irmãos, a gente está aqui hoje para dizer o que, Biel? Que todo o tempo é Deus é bom. Deu tempo. Deu tempo e eu cheguei. E a palavra de hoje dizia tudo o que eu queria dizer. Eu queria resumir, tipo, você não está mais cansado, você aguenta me segurar aí mais 2 horas? Porque se eu fosse falar, a gente ia até amanhã de manhã. Porque Deus tem sido bom. Amém. O tempo todo Deus tem sido bom. Os irmãos conheceram a nossa história, a gente divulgou, o SBT pegou a nossa história, a gente conseguiu 50 mil para ajudar na fertilização, terminar a nossa casa. Mas fora tudo esse agir, esse mover, Deus tinha detalhes, irmãos. Na nossa campanha, existia pessoas que, quando apareceu a história do Biel, a pessoa entrou em contato com a gente já há pouco tempo atrás, falando assim: olha, eu tinha desistido, eu tenho um tumor na cabeça e eu tinha desistido de viver. O médico falou que eu tinha que fazer uma cirurgia e não tinha mais jeito. E eu falei: eu não vou me submeter a uma cirurgia e vou tentar. Eu desisti. Mas depois que eu conheci a história do seu filho, me inspirou. Eu estou respondendo hoje na página de vocês que eu estou curada. Eu operei, e Deus fez um milagre na minha vida. E isso foi mais um. Uma moça entrou em contato com a gente conheceu ela no hospital, no meio
de uma das crises do Biel, ela estava exausta, já não aguentava mais, porque ela estava dias no hospital com dois filhos, um com o marido e ela sozinha. Ela não aguentava mais nem segurar o oxigênio no filho. E a Ana ajudou e a gente conheceu essa história. E essa mãe e o filho dela não andavam. Ele tinha um problema nas pernas e ele não andava. E ela falou assim: olha, Luciana e Ana, eu fui ajudar vocês com R$50. E com R$50 que eu coloquei no envelope para ajudar vocês. E meu filho fez uma cirurgia, quando eu viro para trás, lá vem ele andando. E ele nunca andou. Aleluia! Deus, onde o Senhor está querendo chegar? O que que o Senhor... Eu quero que você entenda, talvez a nossa história está precisando chegar em você hoje. E isso numa semana, na próxima semana, uma vizinha do meu bairro, ela tem uma lojinha pequena, ela falou: Luciana, me mandou no Facebook, passa aqui. Eu não queria depositar na vaquinha não, porque eu sei que vocês perdem uma quantidade quando vocês depositam na vaquinha. E eu queria doar R$50. Eu falei: tudo bem, eu vou, quando eu sair do serviço, eu passo aí. Irmãos, eu chego lá, tá a mulher e o marido em lágrimas dentro da loja. Eu falei: meu Deus, o que será que aconteceu? E quando eu chego lá, eles começaram a chorar e falaram: Luciana, a gente mandou uma mensagem, colocou o envelope, o dinheiro no envelope. O meu filho, ele tem autismo e ele não fala. Mas depois que eu coloquei o dinheiro no envelope, o menino disparou a falar e eles dois chorando. E eu comecei a chorar, ele pulou. Eu falei: meu Deus! Eu estou falando e arrepiado, porque a presença de Deus, ela é notória. E eu digo uma coisa para você: eu cheguei em casa chorando e a Ana falou: o que é que foi? O que é que aconteceu? Aconteceu alguma coisa? Eu não conseguia me explicar, porque no nosso sofrimento Deus tem alcançado pessoas. Eu não sei o que você está vivendo, eu não sei qual é o seu problema, o que para você parece ser tão grande. Mas eu sei que no final, hein, pastor? No final. Resumindo, irmãos, o programa ajudou a gente começou a fertilização, muito hormônio, a Ana sempre tomando injeções de hormônio, e deu certo a gestação. Tinha dado tudo certo, 7 semanas, veio o nosso desespero. A gente fez a peça, a Ana já estava grávida, mas a gente ia esperar chegar 12 semanas para divulgar para a igreja. E a gente fez a peça sendo tocado, porque a gente estava fazendo o papel de José e Maria, e Ana estava gestante. Mas ao chegar a 7ª semana, ela teve um aborto e perdeu aquilo que era nosso, metade do nosso milagre para curar o Biel. E a gente perdeu. E a gente falou: meu Deus, por onde começar de novo? Porque o problema, a gente contava tudo para eles, tudo que a gente fazia, a gente contava. Por onde recomeçar? Porque, em meio a tudo isso, a Ana perdeu numa sexta, na segunda-feira. O Biel teve a pior crise de dor que ele já teve na vida dele. Foram mais de 36 horas de dores. E doía toda a parte do corpo, porque ele teve a crise torácica aguda. Então ele gritava de dor: pai, faz alguma coisa, tá com o corpo inteiro. Pai, chama o médico, chama a minha mãe, faz alguma coisa. E eu tendo que voltar a trabalhar, irmãos, o pastor falou: ele é pai, e quem é pai sabe. A gente volta a trabalhar e sem saber o que fazer. Meu Deus, o que é que eu faço? Queria dar minha vida pela vida do meu filho. E eu fiquei perdido, e lá sofrendo, e a Ana sofrendo, porque tinha acabado de perder, ainda sangrando, e tendo que cuidar do Biel no hospital. Em meio a toda essa crise, a Ana me liga e diz: a gente tinha que voltar à clínica. E a Ana me liga e diz: amor, eu não vou poder ir, porque você não sabe o que aconteceu. No meio dessa crise, o Biel falou assim: ô mãe, eu tô com tanta dor, mas se eu virar um anjinho, eu vou pegar os meus brinquedos e vou colocar tudo no trono de Deus. Eu falei: meu Deus, o que fazer, pai? Eu não tenho mais por onde começar o que fazer. Agora eu vou deixar ela falar. Bom, aí no meio dessa, pastor, irmãos, e eu só olhei pro lado e falei: Deus, não leva meu filho. Foi aqui, foi a minha oração: não leva meu filho. Eu tava fraca, irmãos, fraca, tanto no corpo quanto na alma. Eu
estava meio desacreditada, que eu falei, Senhor, eu não tenho mais o que fazer, eu não queria mais voltar ao tratamento, um tratamento muito difícil. Quem fez fertilização sabe que não é fácil. Eu falei, eu não vou voltar mais, seja o que Deus quiser. E ali ele naquela crise, chorando, e ele só dormia no meu colo, e eu fraca, eu falei... E eu ali, eu sem saber o que fazer, e eu não conseguia nem falar com Deus, eu estava muito fraca. Aí eu falei, quer saber, é injusto da minha parte eu poder ajudar meu filho e não ajudar. Eu vou começar de novo. Eu vou começar de novo e eu vou dar cara para bater. Eu vou dar cara para bater, que eu sei que vai ter gente que vai vir bater. E eu mesma lá no hospital com ele no colo, peguei o celular, abri a vaquinha. A gente tinha só uma parte para dar início, mas não tinha mais, porque é muito dinheiro que vai. E aí eu falei, eu vou abrir. E catei e abri a vaquinha e falei, seja o que Deus quiser. E ali, graças a Deus, o Senhor nos sustentou e ele passou por essa crise, mais uma crise. E graças a Deus ele passou por isso e a gente recomeçou. Irmãos, críticas vieram, dúvidas vieram, normal do ser humano, né? Falaram para nós, como que eles estão pedindo dinheiro de novo se eles estão fazendo um casão? Eu falei, meu Deus, só o Senhor conhece a nossa dor. E eu louvo ao Senhor pela casa que o Senhor nos deu, que o Senhor nos tirou do mofo, do buraco, que ele precisava sair, e o Senhor também nos deu um novo lar. E é linda a casa, irmãos, é linda, é linda. O Senhor entrou com mão de obra, o tio dele pintou toda a nossa casa, não cobrou nada. Ganhamos pisos, ganhamos azulejos, e ganhamos a sanca da sala, ganhamos os vidros, e o Senhor agiu por nós ali naquele meio. E eu falei assim, eu vou recomeçar. E começamos de novo, não falei pra ninguém. Só minha mãe sabia e minha sogra. E eu falei, vou começar de novo. Comecei de novo, irmãos. Muito difícil, muita injeção, muito hormônio. E ele continuou tendo crises nesse meio tempo. E eu falei, vamos pedir força a Deus. O Senhor me fortaleceu. E aí, pra honra e glória do Senhor Jesus, acharam um embriãozinho e colocaram o embriãozinho. Fiz o teste de gravidez com 5 dias. Eu tinha que fazer com 10 dias esse teste, porque ele era capaz de não dar positivo. Eu fiz com 5 dias, irmãos, e deu positivo. Ó, oh, irmãos, foi uma bênção. Eu fiquei muito feliz. Muito feliz. E aí, com o passar do tempo, aí eu fiz o teste, tava tudo certo. Com 5 semanas de gravidez, eu tive um sangramento. E o mesmo sangramento que eu tive no aborto. Eu fui correndo para o hospital sem esperança. De novo, eu falei, eu perdi de novo. Eu, Gideão, né, fraca, medrosa. E ele falou, não, essa bênção é nossa. Essa bênção é nossa. E ele foi no carro e falou, essa bênção é nossa. Eu falei, eu perdi, amor. Chegou lá, o médico viu sangrando. Quando chegou na ultrassom, o coraçãozinho. Senhor Jesus. E eu pedi pra Gil, eu falei, Gil, me socorre em oração. Porque eu não queria falar pra ninguém. Porque o primeiro processo, eu tive essa dificuldade, porque é um processo muito delicado. E as pessoas me impressionavam. É claro, né? As pessoas ajudavam, queriam saber, não era por mal. Só que aquilo me fazia um pouco mal. E dessa vez eu falei, não, vou fazer tranquila. E eu pedi, eu falei, Gil, me ajuda em oração. Porque eu tô com sangramento e ela me ajudou. E ela sempre tava perguntando e... ajudando a gente em oração. Aí, passado o tempo, a gente fez as ultrassons e graças a Deus, para honra e glória do Senhor Jesus, eu já estou com 14 semanas de gestação. Aqui, ó. Tá, uma parte do nosso milagre já está aqui. Amém. O caminho eu sei que não vai ser fácil também, porque aí vai vir a parte do transplante. Mas ainda o nosso Deus é vivo e eu sei que ele tem tudo. Amém? Quer falar mais alguma coisa? Quer falar, Biel, alguma coisa? Na igreja? Nessa igreja que eu acho que obrigado, que Deus abençoe todo mundo. Obrigado pela ajuda toda. Que Deus abençoe muito. Vamos. Tomou uma medida de fé, porque a gente não tinha condições mais de pagar. E no meio dessa crise, quando a gente voltou na sala do médico, veio no hospital com a minha irmã, e aí o médico falou, cadê o meu amigo?
está na pior crise de dor. E ele falou assim: não, nós vamos tirar ele dessa. Eu falei: doutor, eu não tenho mais condições, porque em Moema tudo é muito caro, lá a clínica de fertilização é muito caro. Ele falou: a minha parte eu não vou cobrar, não, vocês só vão gastar com medicação. 25 mil caiu por terra. E ele falou: vou ajudar vocês. E eu falei: o restante eu vou passar no cartão de crédito e a gente vamos na fé. Se vocês verem alguma publicação minha pedindo socorro, irmãos, a gente compartilhando, é porque ainda falta. O milagre está aqui, mas eu estou pagando o milagre. E eu creio. É assim, irmão. Eu falo: amor, ainda falta bastante, falta pouquinho, assim. Bastante pouco, depende do mês. Gente, vamos lá, vamos pedir a Deus que vai dar. Irmão, do nada aparece alguém: olha, fiz uma rifa, fiz uma. Eu estou ajudando, estou depositando. Eu falei: glória a Deus, é Deus purinho. Eu quero ajudar. Pode ajudar, irmão, estou esperando, deixa Deus te usar. E aí eu falei: queria tanto dar o testemunho com essa. Vem aqui. Queria dar tanto, eu queria tirar foto debaixo desse negócio, não dava, desse painel. E eu falava assim: nossa, o pastor Denis fez uma ministração tão linda, né? Com aquele monte de pallet jogado lá. E eu falava: queria dar tanto testemunho com aquela luz de congresso, com aquele debaixo da cruz. E Deus cuida dos detalhes. Amém. Não sei o que você está passando, mas Deus cuida dos detalhes. Amém. Talvez o que para você hoje parece impossível, Deus vai usar pessoas para te abençoar. Amém. Porque Deus é bom o tempo todo. Amém? Então que a segunda-feira, a Isto É, fotografou na nossa casa a história do Biel, sabe para quê? Para outras pessoas serão cansadas, porque tem pais e mães que não sabem que existe a cura para o seu filho, que sofrem com o filho dias internado com dores terríveis, que é só morfina para ver se dorme, porque não é para tirar dor, porque não tira. E Deus é bom. E a Ana quer adorar o Senhor através de um louvor. A gente quer adorar e quer que você fique de pé conosco, para a gente encerrar esse domingo com um ousado amor, porque Ele nos ama de uma maneira imensurável. Amém? O Senhor, Ele nos ama e Ele mostra o Seu amor por nós. Foi que nem o pastor falou para nós lá no culto em casa: Deus poderia ter poupado Daniel de entrar na cova, mas Deus permitiu que ele entrasse lá para mostrar que Ele estava com ele. E foi isso que aconteceu conosco. O Senhor permitiu que eu perdesse para que eu ganhasse o tema do congresso. Thank you.
É bom te ver.